dar uma analisada aí no jogo Lord of Fallen. Uma temática um pouco diferente da que costumo jogar, mas interessante. Vamos adequar esse jogo. Eu não vou mentir, eu ainda não li a história, o enredo da origem todo desse jogo, mas eu acho que deve ser um pouco intuitivo. Ah, vou ter que enfrentar aquele cara. Ah, lembrei. É um pouquinho forte. Nossa. Me lembra, dá uma lembrança assim de Dark Souls, assim, mais ou menos. Nossa. Lembra bastante Dark Souls, na verdade. Vai ser ele. Primeiro. Eu acho que eu morro primeiro. É, acabou morrendo primeiro. Pois é, isso aqui dá. Até aprender como são os ataques aqui dele. Morri algumas vezes ainda. É natural. Nada mais natural. Ah, ok. Nossa. Experiência deu pra entender alguma coisa, viu?